Olha, gente, estamos aqui no nono dia da paralisação pacífica da BR-349, que liga São Félix, Santa Maria da Vitória, Correntina 020. Iremos continuar enquanto o governo não reajustar os nossos acordos. Caso contrário, nós iremos permanecer. A BR-349, paralisada em Santa Maria da Vitória, tem alimentação por mais 45 dias. Comendo, bebendo, dormindo e protestando pacificamente. E quero convidar a sociedade de todos os interiores do Brasil afora que venha conosco. Essa causa não é do caminhoneiro, essa causa é da sociedade brasileira. O que precisamos é de que juntos possamos fazer a diferença nesse Brasil. Achamos de que com a educação, com a saúde, com o saneamento não muda o Brasil? Com a classe dos ignorantes, os caminhoneiros, iremos mudar, porque os caminhoneiros unidos jamais serão vencidos! Caminhoneiros unidos jamais. E eu quero dizer para vocês o seguinte: eu sou Joaquim Chaves, de Correntina, Bahia. Também estou aqui para protestar junto com os caminhoneiros, porque essa briga não é só deles, essa briga é nossa, essa briga é de todo brasileiro. Que seja estudante, que seja universitário, que seja trabalhador rural e que seja comerciante, principalmente os comerciantes. E quero dizer o seguinte, que está todo mundo aí nas televisões falando que tem gente morrendo nos hospitais, tem gente sofrendo, mas quando eles estavam roubando o dinheiro da saúde, eles não lembraram que tinha alguém morrendo no hospital porque estava faltando material hospitalar. Agora, porque não tem caminhão para levar no hospital, aí estão dizendo que não tem que fazer isso, tem que pegar, tem que acontecer, tem que pegar os caminhoneiros, tem que obrigar a levar objetos no hospital, material para hemodiálise. Então isso agora morre gente, é agora da fé que morre gente. Então por isso estamos aqui para protestar, porque tira o ajuda de custo de todos os deputados que dá para pagar material hospitalar para um mês. É isso aí. E vamos junto. Meu nome é Ronaldo Panta, sou professor do estado da Bahia, concursado. E estou apoiando os caminhoneiros, porque até 2001 eu trabalhei como caminhoneiro e conheço da luta, da lida de cada companheiro que está aqui presente. Sabemos que nenhuma categoria fez o que os caminhoneiros estão fazendo. No meu grupo de professores, tem gente apoiando os caminhoneiros e tem gente chamando o caminhoneiro de analfabeto, de idiota. Mas são esses idiotas, eu também como idiota, que estamos revolucionando o Brasil. Fala, Cleber! Fala, galera, boa noite. Estou aqui na paralisação pacífica dos caminhoneiros na BR-349. Desde já quero parabenizar todos os lutadores e guerreiros que estão aqui presentes. Estou aqui acompanhando hoje, que eles estão aqui no nono dia, sem ver as famílias, e muito bem estruturados, igual o nosso amigo aqui falou, que se for para ficar, vai ficar mais 40 dias para poder defender não só os seus direitos, sim os direitos da toda a sociedade brasileira. E nós, a classe política, temos que estar do lado deles, porque eles que estão fazendo a diferença, eles que estão indo para a rua, eles que estão aqui no sol escaldante, lutando pelo aquilo que é nosso. Não é só a briga e nem a luta da classe dos caminhoneiros, e sim do estudante, do advogado, do médico. E pode ter certeza absoluta, nós vamos continuar aqui apoiando, sim, não só o pessoal de Barreiras, não só o pessoal aqui da cidade, da BR, da cidade de Santa Maria da Vitória, mas de todo o Brasil. E tenha certeza absoluta, nós temos aí uns mais caros petróleos de todo mundo. E temos que parar, sim. A gasolina da ambulância não está faltando por conta da manifestação pacífica dos caminhoneiros, não. Está faltando desde muito tempo pela corrupção desse governo que tem que sair. E pode ter certeza absoluta, todos os caminhoneiros, não só que está aqui na BR-349, mas todo o Brasil está de parabéns. E conte conosco, e somos todos caminhoneiros.